vocês. Eu espero que vocês estejam bem. No vídeo de hoje, né, um pequeno vlog aqui que eu vim mostrar para vocês as duas peças que eu fiz, pessoal. Linda, muito linda. Essa daqui é um tapete, essa daqui é a passadeira. Quero mostrar para vocês, tá? Antes quero mostrar aqui os barbantes que eu usei para estar confeccionando essas peças, que já tem videoaula no canal, tá? Se vocês ainda não viu a videoaula, vai conhecer agora o tapetinho e também vai ter acesso à videoaula que vai estar aqui na descrição do vídeo, tá? São, ó, esse biquinho que eu usei aqui. São duas peças muito bonitas, eu gostei muito dessas peças, vou ficar com eles pra mim, né? Então, os barbantes que eu usei aqui são número 6, todos eles, ó. Eu usei esses dois, esse tem só um pouquinho, né? Porque eu já tinha usado também outras peças. E o barbante que eu usei foi esse daqui, ó. Não fazendo marca, não fazendo propaganda da marca, que é a primeira vez que eu usei esse barbante. Confesso pra vocês que eu gostei dele, só usei nessa cor cru, tá? Comprei dois, usei esse, né? E tenho esse daqui ainda fechado. Então, foi esse barbante aqui que eu usei. Ele é de 1 kg, número 6, na cor cru. Que foi o que eu usei aqui, ó. Desse daqui. Sobrou ainda um pouquinho. Eu já tinha usado também outra peça. Não usei tudo nessas daqui, não. E esse daqui também, ó. É número 6 também, só que é de outra marca. Esse daqui, se eu não me engano, é Amazônia, Amazonas. A marca dele. Não é um barbante que eu tenho muito costume de usar também. Infelizmente, eu não gostei muito desse vermelho, tá? Não achei ele muito legal. Ele veio 5 anos com enxujeirinha. Também não tô desfazendo da marca, tá, pessoal? Eu creio que pode ter sido esse lote aqui. Então, não gostei muito, mas foi o que eu usei aqui pra tá fazendo essas peças e o resultado ficou incrível. Esse daqui é o tapete menor. Eu vou tá abrindo ele aqui pra vocês verem. E vou tá falando a medida e o peso. E depois eu vou abrir a passadeira pra vocês verem, tá? Esse daqui, ó, é a passadeira. Primeiro, deixa eu ajeitar aqui pra vocês verem o tapete. Esse tapetinho já tem videoaula no canal, já tem muita gente fazendo esse tapete. Aqui tá do lado avesso. Já tem muita gente fazendo, mandou foto aí pra mim, né, desse tapetinho. Eu confesso pra vocês que é apaixonante o resultado. Vou ter que levantar um pouco mais aqui o celular para que vocês possam ver um pouco mais de longe. Vamos ver aqui, ó. O resultado, pessoal, desse tapetinho. Vou tá medindo aqui, passando para vocês o tamanho que ele ficou. Então, colocando a fita aqui, meus amores, olha. Aqui, ó, no bem no cantinho, né? E aqui também, ó. 72 centímetros, aproximadamente aí, ó, em 72 centímetros, às vezes a gente mexe aqui, pode dar uma diferencinha de 1 centímetro, 2 centímetros, mas é bem pouco, ó, 72 centímetros. E de largura, deixa eu ajeitar aqui pra gente ver a largura dele. Ó, tá aqui, né? E vamos ver aqui. Ó, 49, né? De largura. 49 de largura por 72 de comprimento. E eu vou estar pesando essa peça aqui para vocês verem quanto que eu gastei de material. A balança tá aqui já zerada. Coloquei esse pratinho aqui em cima, né? Pra ficar melhor para pegar aqui tudo, ó. Pra pesar, olha só. Então, aqui tá aparecendo, ó, 396 gramas que eu gastei nesse tapete. Nesse tamanho, ele é um tapetinho fechado, porém o resultado fica incrível, né? Agora eu vou estar mostrando para vocês a passadeira. Deixa eu desligar aqui. Vou estar mostrando a passadeira para vocês. A passadeira, deixa eu ir abrindo ela aqui, gente. Eu amei o resultado dessa passadeira. Eu esqueci de falar aqui para vocês, mas eu usei a agulha 3,5, tá? Com o fio número 6. Deixa eu abrir aqui certinho. Deixa eu arribar aqui para que vocês possam ver, gente. Olha esse resultado. Olha isso, gente. Muito lindo, não é? Vou estar medindo e pesando para que vocês também possam ver o peso e a medida que ficou essa peça. De largura, então, ela ficou medindo aqui a mesma coisa, ó, 49,50 ali, tá? A mesma coisa aqui de largura. Agora vamos ver de comprimento. De comprimento aqui, meus amores, olha, ali tá o 1, né?
de comprimento, então, ela ficou medindo 1,20 m, tá? Aproximadamente aí 1,20 m de comprimento. Agora eu vou estar pesando para que vocês possam ver quanto que eu gastei de material para fazer a passadeira. Vou ligar aqui, ó, zerado, né? Ó, que se eu tirar aqui, coloca no pratinho aqui, fica zerado. E agora eu vou dobrar aqui minha passadeira para colocar. Eu consigo colocar ela aqui toda nesse pratinho. Olha, pessoal, 704 gramas, tá? 704 gramas, então, foi o peso da minha passadeira. Vou abrir as duas peças aqui pra vocês. Então, ficou assim, pessoal, olha. Que lindo que fica aqui esse joguinho. Esse tapete é o tapete Love e a passadeira Love. Temos a videoaula das duas peças, tanto do tapete menor como da passadeira também. Vai estar aqui na descrição do vídeo o passo a passo dos dois, tá? Caso vocês queiram fazer essas peças, vai estar tudo na descrição do vídeo, o passo a passo. E se vocês fizerem, deixa aí pra mim nos comentários o que vocês achou, tá bom? Deixa um comentário aí pra mim, se possível. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo e ficam todos com Deus. Música.